Se joga no meu colo e vem pra cá. É isso mesmo, curtiu o nosso programa Profissão Mulher? Aliás, tem ficado cada vez melhor, né? Sabe por quê? Porque você participa aqui todos os dias através dos e-mails que você manda no produçãoprofissãomulher@redengt.com.br. Aliás, esse é o nosso canal de comunicação. Tudo aquilo que você gosta, aquilo que você gostaria que melhorasse, ou aquilo que você gostaria de ver no palco do Profissão Mulher, bora lá mandar o seu e-mail, conta pra gente, que a gente corre atrás pra você, com certeza. E como eu sei, porque já tô íntima das minhas amigas, dos meus amigos, que vocês adoram quando o assunto é beleza, é uma parte que a mulherada corre pegar papel e caneta pra anotar todas as dicas, o nosso salto alto de hoje é muito bacana, ó. Se você tiver um evento hoje, ou de repente quer encontrar um namoradão, um gatão aí mais bonita, se sentir aí mais desejada, ou quem sabe um jantar, tem uma festa no final de semana, ela que faz parte da equipe do Profissão Mulher, que atende muita gente bacana hoje. Hoje a matéria dela, o assunto é imperdível. Paty Nocig vai nos ensinar a se automaquiar. Paty, mostra pra gente, então nos ensine, por favor. Boa tarde, Fernanda. Hoje nós estamos aqui, vamos mostrar hoje uma automaquiagem pra você de casa que é antenado e gosta de maquiagem. Você vai hoje ver um olho bem simples, bem fácil de fazer. E eu vou me maquiar pra poder mostrar pra vocês aí como a gente vai fazer, tá? Vamos lá, gente? Eu vou ensinar um pouquinho pra vocês de pincéis, tá? Eu tenho aqui uma paleta aqui de pincéis e tenho algumas cores, alguns tons que a gente vai misturar. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, eu quero mostrar pra vocês que eu vou utilizar um pincel que ele serve tanto pra passar uma sombra como pra esfumar, tá? Então, eu vou começar aqui com uma sombra marrom, a gente pode utilizar um marrom opaco. Esse marrom opaco, você pode utilizar ele ou na pálpebra móvel toda ou colocar só numa parte da pálpebra, tá? No meu caso, eu vou colocar só numa parte da pálpebra. Vamos lá. Então, eu coloquei aqui um marrom, tá? Numa parte, na metade da minha pálpebra. Eu vou do outro lado e vou fazer da mesma forma, tá? Já vai pondo de um lado e a mesma sombra pondo do outro lado. Pra vocês poderem ver o resultado que dá. Bom, terminando a minha pálpebra, eu posso tanto jogar, como eu tenho um olho um pouquinho mais fechadinho, o interessante seria você, se você tem um olho fechadinho assim como o meu, você pode subir um pouquinho essa pálpebra, olha, ó, eu vou subir só um pouquinho, tá vendo, ó? Olha que bacana, eu subi só um pouquinho, ó, tá vendo? Porque se eu ficar com o olho fechado, eu vou aparecer, então vamos lá. Vou subir mais um pouquinho no meu outro lado também. Essa dica de maquiagem é uma dica que você pode tanto usar de dia como de noite, tá? Se você quiser usar à noite, não tem problema nenhum. Não vai ficar... Agora, eu vou utilizar um preto em cima do marrom. Esse preto eu vou esfumar. Por que que eu vou esfumar? Pra dar esse ar... Pra dar esse ar mais poderosa, tá? Ó lá. Eu vou esfumar o preto do outro lado também, porque aí eu fico com uma camada marrom e uma camada dela preta, mas um preto fosco, tá, gente? Vamos usar preto fosco. Embora tenha uma sombra que é um preto brilhoso, que eu adoro, mas daí a gente utiliza mais à noite. Essa daqui dá pra gente usar de dia também. E eu gosto muito dessa mistura do preto com marrom. Fica muito legal. Eu tenho certeza que vocês estão vendo aí de casa, vocês estão gostando também, porque realmente fica um tom bem bacana. Bom, o que que eu posso fazer aqui? Eu posso dar uma marcadinha no côncavo. Se o seu côncavo é bem pra dentro mesmo, quase não, a gente não percebe, você pode vir aqui, ó,
e marcar o côncavo. Eu não sei se vocês perceberam, eu tô usando um pincel só. Por que que eu tô usando um pincel só? Eu normalmente, para fazer esses dois tipos de sombra e o côncavo, eu utilizo outro tipo de pincel. Eu utilizo esse pincel, tá? E eu utilizo também este pincel. Mas o que que acontece? Aqui eu não tenho muito tempo para utilizar tudo isso de pincel, então eu tô fazendo tudo com um pincel só, que é o pincel de esfumar, que eu posso utilizar na pálpebra e também na... e também posso utilizar para esfumar, tá? Então agora eu vou entrar com uma cor clarinha, que é essa cor que eu vou pôr aqui pro meu canto do olho, que eu faço do canto do olho até onde começou a sombra, porque eu posso também esfumá-la para fazer um degradê, tá? Eu vou usar uma bem clarinha agora. É, essa sombra aqui, eu gosto muito, muito, muito. Ela é clarinha, mas podem ver que ela tem um brilho muito especial, que quando eu passo já faz toda a diferença. Eu tenho certeza que vocês estão vendo aí, ela realmente faz a diferença. Bom, então eu posso marcar bem esse cantinho do olho. Eu gosto do canto do olho bem marcado. Quem não gostar, não precisa exagerar tanto, tá? Mas quem gosta, é bom porque abre um pouco o olhar. Quem tem o olho fechadinho, fica muito legal, ó. Eu utilizei esse pincel aqui, que é um pincel comum de sombra, mas ele tem ele tem uma partezinha assim mais bicudinha, que dá pra gente fazer bem o cantinho do olho, eu gosto bastante. Agora, eu vou passar um hack muito legal. Vou até mostrar aqui pra vocês. Ó, pode ser bem branquinho assim, ó. É, isso aqui é um iluminador. Então eu venho aqui embaixo da minha sobrancelha, ó, e passo um iluminador, olha só. Vou deixar ele abertinho aqui, pra eu ir mostrando, que ele fica muito legal. Fica bem iluminado. E também, além de realçar a sobrancelha, ainda ajuda a levantar o olhar, quem tem o olhar caído. Olha lá, o efeito que dá. Dá um efeito bem bacana. Bom, eu terminando essa parte do olho, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma esfumada, pode ser até com o marrom mesmo que você utilizou aqui nessa parte do côncavo. Você pode vir aqui, ó, dar uma esfumada pra dar uma melhorada na sobrancelha de leve, tá? Eu tô fazendo rapidamente, embora eu já tinha dado uma arrumadinha na sobrancelha. Mas aqui eu vou dando uma melhorada nela. Aí você pode fazer em casa do jeito que você quiser. Se você não quiser usar a sombra, a gente tem vários pincéis, vários lápis, que chama Universal. Esse lápis você pode usar em qualquer tipo de pele que fica ótimo. Bom, agora, gente, quem souber utilizar, é muito legal. Quem não souber, utiliza o seu delineador comum, tá? Eu adoro utilizar delineador em gel, tá? Então, delineador em gel, um pincelzinho bem fininho, a gente consegue fazer um delineado, um traçado muito mais bonito. Olha lá, ó. Eu venho aqui, ó, e com muito cuidado, viu, gente? Com muito cuidado, porque se você não tem muita precisão, você borra tudo. Como ele é mais pastoso, então você precisa fazer mais vezes. Não é que nem um delineador comum que você passa e ele já fica perfeito, tá? Então aqui tem que ter uma... essa precisão. Olha lá. Qualquer borradinho que ficar, vocês limpam depois no final da maquiagem. Não fica limpando toda hora, porque toda hora suja, pode borrar alguma coisa. Então você limpa tudo. Tem um bom desmaquilante aí em casa pra poder limpar no final, tá? Outra coisa também, o delineador, você pode não só utilizar ele pra fazer o risquinho aqui da pálpebra, mas você pode usar ele na linha d'água também, que fica muito bom.
E o bom de fazer ele na linha d'água é que ele não fica correndo. Normalmente a gente usa lápis e o lápis corre tudo, né? Então eu terminei de fazer aqui e eu posso fazer a minha linha d'água. Posso acrescentar ele aqui assim, ó, puxar ele um pouquinho, que também fica bem legal. E fazer a minha linha d'água. Aí eu vou lá pro outro lado. E também passo a minha linha d'água, tá? Então, aqui eu terminei essa parte. Eu vou pegar aqui um rímel e vou passar aqui todinha nessa parte. Ó, dei até uma borradinha aqui, mas isso acontece, viu, gente? É, ainda que você faça maquiagem muito tempo, você sempre vai dar uma borradinha. Então, por isso que tem que sempre ter um demaquilante, tá? Então, ó, fui lá, passei. Você pode também, é que eu não tenho tempo hábil aqui pra fazer, mas você pode também colocar um cílios postiço, que também fica muito legal. Você pode, enfim, né? Você pode aí criar na sua casa. E não precisa utilizar essa sombra exatamente que eu tô utilizando, tá? Você pode utilizar qualquer uma outra sombra. Você pode utilizar o lilás, o roxo, o verde, enfim. Você pode utilizar qualquer sombra que você quiser, tá? Tô dando mais uma esfumadinha aqui. É só pra mostrar como você pode fazer um olho legal e super simples. Super simples de fazer. E eu vou finalizar aqui com batom rosa. E esse batom rosa eu vou finalizar porque, como eu fiz um olho um pouco marcado, tem gente que fala que a gente não pode utilizar batom rosa ou tem que ser um nude, mas eu gosto. Adoro batom rosa, ó. Rosa mesmo. Vamos lá. Vou até tirar um pouquinho aqui, ó. Pronto, finalizei com batom rosa. Agora deixa eu só falar uma coisa. Quando eu cheguei aqui, a pele estava semi-pronta, tá? Embora você pode aí em casa utilizar base, pode utilizar primer. Eu utilizei primer nos olhos, porque o primer nos olhos não deixa a maquiagem escorrer. Você vai ficar o dia todo com a maquiagem. E não vai precisar ficar retocando no horário de almoço ou qualquer coisa assim. Então, importante, usar primer para os olhos, tá? O delineador em gel, você acha em qualquer loja, em qualquer perfumaria, você acha delineador em gel. E normalmente delineador em gel já vem com um pincelzinho para ser aplicado. Mas se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, pode mandar o seu e-mail, tá? O meu e-mail é patinosig@gmail.com. Eu tenho um blog que é patinosig, N-O-S-S-I-G, tá? E epati com y.com.br. E tenho também no Facebook, patinosig makeup and hair, ou patinosig Facebook. Se eu não me engano é isso, mas o nome é Patinosig, não tem erro. Pessoal, obrigada. Meninas, se vocês precisarem de alguma maquiagem que vocês não saibam, pode me escrever. Pode escrever também pro Profissão Mulher, que a gente vai fazer aqui e vamos mostrar para vocês as dúvidas aí. Pode tirar com a gente, tá bom? Um beijo grande. Fernanda, um beijo grande para você. E é isso aí, gente. Eu tô aí. Se vocês quiserem cabelo, maquiagem, quer tirar dúvida, pode falar comigo, tá bom? Um beijo grande pra vocês. Fiquem com Deus. Obrigada a você, adorei. Vocês viram só? Ficou gata, ela já é bonita, mas você também pode fazer. Espero que você tenha anotado tudo. Se você perdeu alguma coisa, depois você acompanha o nosso programa na página do Profissão Mulher, lá no Facebook. Entra, curte, porque todas essas dicas estão sempre disponíveis lá para você. Bom, agora nós vamos para um rápido intervalo, mas ó, não sai daí, porque na volta tem ele, Clóvis Pinho, que é um cantor gospel com uma voz maravilhosa e vai trazer muito encanto aqui para esse palco. Hein? Não sai daí não, bate lá, volta cá.